mano. Vai aliviar aqui no meio aqui. Vai ter briga no ringue agora. Aí, ó. Quer falar com você? Não, você falou a ela, não sei o quê. Não, eu falei agora, né? Já que ela tava dando em cima de você, na última edição, todo o tempo na festa antes, agora ela tá liberada. Aí, ó. Rapaz, mas que história que é essa? Calma aí, cara. Aí eu falei, se você quiser resolver no ringue, alguma coisa, tamo aí pra lutar. Querendo lutar e pá, não sei o quê. Ele não solta meu anjo. Não solta meu chamado. Não mandei chamar. Não solta meu anjo. Por quê? Solta... Não, eu já soltei teu anjo. Não, ele que me chamou. Ele que me chamou. Esse anjo. Já é bom. Já levanta a mão dele que ele já venceu. Já levanta. Não, você, caralho. Levanta a minha. Caralho. Como vai ver se você joga? Calma. Solta meu anjo. Ei, aqui o anjo que você vai cuidar agora. Aliás, cuida desse anjo. Pá, meu Deus, porque você será. Sem vergonha. Não, tá ligado, tá ligado aqui, rapaziada. Aqui mais tarde nós vamos resolver um português, claro. Aquele bagulho que você já conhece, meu pai. Mas tem que olhar. Oxe, tá correndo por quê agora? Não tá afim de tudo. Oxe, correu de você, viado. Não entendi. A menina correu de você, né? Não entendi. Se assustou ela, mano. Se assustou ela, velho. Se assustou ela. Você nem olha pra menina. Ô, viado. Oi, mas essa é invalidada. Não, não, eu tá não ligado. Quero mais não, é sua de novo. Não, pode não ficar. Quero, pode ficar. Não, eu também não quero mais não, velho. Você queria pegar ela no, na última edição. Eu Ei! Tu quer o quê? Nada? Olha, a tua churrasco. Eu quero churrasco, viado.